Representa os dados seguintes usando um diagrama de extremos e quartis. Mais uma vez, exclui a mediana quando calculares os quartis e fornecem-nos um conjunto de dados e dizem-nos que, se ajudar, podem arrastar os números. O que vou fazer, porque isso vai ser útil. E dizem que os números não estão ordenados. Aqui em cima, do lado direito, na plataforma da Khan Academy, está na realidade um botão de verificar a resposta. Então, usem os exercícios que lá estão. Vamos usar isto aqui como exemplo. A primeira coisa, se vou fazer um diagrama de extremos e quartis, vou ordenar estes números. Deixem-me ordenar os números do menor para o maior. Vamos ver, temos aqui um 1, temos dois, dois, três, dois e alguns três. Alguns três. Temos um quatro e temos também cinco. Tenho um seis, tenho um sete, dois oitos e um 10. Então aqui tem, ordenei estes números do menor para o maior. E agora, desta forma, consigo marcar os extremos e consigo ver a amplitude. O meu valor mais baixo é 1, o número menor é 1 e o meu número maior é 10. Então, os extremos ajudam-me a visualizar a amplitude. Agora, deixem-me pensar na mediana do meu conjunto de dados. Então, a minha mediana vai ser: vamos ver. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 números. 14 números. Tendo em conta que tenho um número par de números, os dois do meio vão ajudar-me a definir a mediana, porque não temos um número do meio. Posso dizer que talvez este número aqui, este 4, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 acima dele. E temos também 1, 2, 3, 4, 5, 6 abaixo dele. A mesma coisa seria verdadeira para este 5. Então, este 4, 5, o meio está entre eles os dois. Então, quando temos um número par de números, pegamos nos dois do meio, este 4 e este 5, fazemos a média dos dois. Então a média de quatro e cinco será quatro e meio. Portanto, isso será a mediana de todo o conjunto de dados, quatro e meio, quatro e meio. E agora quero descobrir a mediana da metade de números à esquerda e da metade de números à direita. E aqui dizem-nos para excluir a mediana. Claro que vou excluir a mediana. Nem sequer está incluída no nosso conjunto de dados porque a nossa mediana é quatro e meio. Então vamos pegar nesta metade inferior de números, nesta metade inferior, e encontrar o meio. Então estes são os sete números mais baixos. E se a sua mediana será aquele que tiver três de cada lado, então vai ser este dois aqui. Então isto aqui é o limite esquerdo do nosso retângulo, da nossa caixa. E depois, para o limite à direita, temos de encontrar o meio da nossa metade superior. Lembrem-se, 4 e 5 eram os nossos dois números do meio. A nossa mediana está no meio, em quatro e meio. Então a nossa metade superior começa neste 5 e vai até ao 10. Sete números. O do meio vai ter três de cada lado. O 7 tem três à esquerda, lembrem-se, nesta metade superior, e 3 à direita. Portanto, o 7 é, penso que podem dizer, o lado direito da nossa caixa. E acabamos, construímos o nosso diagrama de extremos e quartis, o que nos ajuda a visualizar a amplitude, mas também a mediana, que indica o meio dos nossos dados ordenados.